Fala aí, manos, beleza? Shadow aqui com mais um vídeo de Borderlands 3 pra vocês. Dessa vez pra falar sobre o hotfix que chegou ao game hoje, dia 1º de abril de 2021. Nós estamos a uma semana de chegar a nossa, possivelmente, última DLC paga no game, que vai trazer o Emovers e todo aquele rolê que eu já falei pra vocês. E dessa vez nós temos um hotfix pré-release da DLC, que trouxe, querendo ou não, muitos nerfs. Uns nerfs bem tristes, pra te falar a verdade. Teve umas coisas bacanas também. Teve alguns buffs em armas. Em algumas habilidades que a gente vai estar trocando uma ideia, mas... em geral, velho... foi um triste hotfix, meu parceiro. Só vamos. Então hoje vai estar começando um mini-evento que vai durar até dia 8 de abril. É o Show Me the Iridium. Basicamente, qualquer coisa vai dropar mais Iridium. Caso tu não saiba, pra acessar o Invincible semana que vem, tu vai precisar pagar 500 de Iridium por kill. Eu não sei se ele vai dropar Iridium, ele deve dropar Iridium, mas enfim. Se tu tá sem Iridium, essa semana é uma excelente semana pra tu farmar um pouco. Eu acredito que todo mundo tem Iridium o suficiente, mas enfim, tá aí o evento do Iridium. Eles consertaram um bug que possibilitava tu conseguir relíquias abaixo do level 27. Caso tu não saiba, as relíquias são acessadas a partir do level 27, ali durante a campanha. E se tu pegasse relíquias abaixo desse nível, que era possível no Arms Race, ela vinha com os stats negativas, fazendo com que tu fizesse umas builds meio estranhas que não eram pra acontecer, né? Que é as... Tu já deve ter visto alguma build aí de Mouse com nuke e 50 balas no pente. Então isso não tem mais como fazer. Eles aumentaram a chance de vir loot lendário no baú de Golden Keys em Sanctuary. E um nerf aqui, agora sim, passando para os nerfs. Bem complicado, mano, que vai pegar todos os personagens. E isso aqui é preocupante, é meio óbvio que eles estão nerfando para tu não dar insta-kill no Emovor semana que vem. Em vez deles adaptarem o Invincible pro jogo, eles estão adaptando o jogo pro Invincible. Eu sou contra isso. Eu acho que eles deveriam adaptar o Invincible para a situação atual do game. Não fazer um downgrade em todos os personagens pra o Invincible não tomar hit kill, né? Enfim, nosso primeiro nerf, eles abaixaram o dano que é escalado a cada mayhem que tu sobe. Basicamente, existem algumas skills no jogo escaladas. Quanto maior o mayhem, maior vai ser o dano dessas skills. Justamente pela questão do escalonamento, né? Coisa que não tinha muito nos OP level do BL2, o que é bem bacana. Mas infelizmente, então, eles vão estar baixando o dano que essas habilidades vão pegar conforme tu aumenta o mayhem. Quais habilidades que são? São várias, mano, mas em resumo eu acho que as que mais vão pegar, mais vão impactar vai ser o Skeg's Den da Mouse, né? O fogo no covil dos Skegs, então provavelmente ela vai dar muito menos dano. Na real, não sei se vai ser muito menos, porque não foi citado em quanto porcento que vai ser esse abaixo, né? Mas enfim. O Skeg's Den da Mouse, Torgue Cross Promotion, a própria Capstone que deixa o clone jogável, então sabe-se Deus se o clone depois desse hotfix vai fazer alguma coisa, dentre inúmeras outras habilidades. Então tenha em mente que se alguma habilidade tá mais fraca do que tu tá percebendo que ela tá mais fraca do que tu tava usando antes, provavelmente é porque ela era escalada pelo mayhem level que tu tava jogando e ela não tá mais tomando aquele buff. Ela ainda tá mais forte nos mayhem level, porém não é tanto quanto antes. Isso aí é um pouco complicado, mano. Eu não sei em quanto porcento que vai ser, mas... possivelmente... o pior nerf do hotfix, cara. Porque... enfim, só testando pra ver, mas... né? Vão matar o clone e o Iron Bear de novo, assim? Easy. O Iron Bear é, por exemplo, uma outra... é uma action skill escalada pelo mayhem level, tá ligado? Algumas coisas dele. Então, né? Só testando pra ver. Mas, enfim, um pouco desanimado com relação a esse nerf. Falando com relação ao Zane, o Zane sim, guys, o Zane oficialmente está morto de novo, entre aspas morto. Voltamos à estaca zero, voltamos à dependência de Sin Dead, com variedade de build quase nenhuma. Porque eles nerfaram Commitment, que era uma das skills mais fortes do jogo, com certeza, uma das melhores, se não a melhor. É entendível o nerf. Eles não nerfaram o dano, mas eles nerfaram a questão do cap. Até então, Commitment... caso tu não saiba, é aquela habilidade que toda vez que tu mata um inimigo com o Zane, tu ganha uma stack. Pra cada stack, tu aumenta o teu dano de arma. Dava pra estacar até o infinito e além, o que fazia o Zane rodar com praticamente qualquer arma no endgame. Tanto que existe uma build no meu canal que gira em torno dessa habilidade e tu pode jogar com qualquer arma. Essa build provavelmente, certamente, não vai mais funcionar
tão bem quanto agora. Eles botaram um limite de stacks. Antes, tu podia ir até o infinito. Agora, eles botaram por um cap de apenas 2. Tu não tá ouvindo errado. 2 stacks de commitment. Em outras palavras, totalmente inútil. 2 stacks não são nada. Os Zanes já conseguem muito gun damage nas outras árvores, em especial na azul, e botar só um negocinho a mais de gun damage ali não vai fazer nada. Literalmente agora, pelo menos, o Zane ainda consegue dar trigger dos bônus Anointed com o canhão, e eu acredito que é com isso que talvez ele não esteja no mesmo patamar horrível que ele já teve no passado, né? Só testando pra ver, commitment provavelmente vai ser... Não vai provavelmente não, vai ser certamente uma skill genérica, que pouco importa, que tu só vai pegar pra descer a árvore e porque tu não tem opção melhor do que escolher ali no topo da árvore. Eu não tenho dúvidas. O personagem já dá muito gun damage, o Zane precisa de V2, o Zane precisa de outros tipos de dano e o commitment era gun damage, porém era um excesso de gun damage, tá ligado? Eu achei muito zoado eles botarem como cap em 2. Eu preferia muito mais mesmo que eles deixassem sem cap e diminuíssem pra caramba o dano. Ou então botassem um limite de stacks em 5, tá ligado? Mas 2 é literalmente uma skill praticamente que inútil. Caso tu não saiba, tem aquela habilidade da árvore azul de primeira linha, a First Shot, que toda vez que tu troca de arma aumenta o teu dano em tanto por cento. Pra tu ter uma noção, essa habilidade dá de 10 a 0, pelo menos lendo no commitment hoje em dia. Depois do buff que ela recebeu, que de 100% vai pra 300%, faz com que o commitment pós-nerf seja literalmente inútil. Tu vai literalmente voltar a usar launcher no Zane e ficar fazendo swap, porque fazendo swap tu vai dar mais dano do que descarregando o pente. O que é bem triste, mas vamos ver o que eles vão fazer. É legal que eles sabem que o personagem ABC tá OP e eles vão nerfar eles, o que é entendível. Ou destruir, né? Mouse e Zane. Só que o que é mais engraçado é que eles esquecem que existem outras árvores inúteis desde o lançamento. A.K.A. árvore verde do Zane, A.K.A. árvore roxa do Fleck. E os caras nem sequer encostaram nesse update, nesse hotfix, nelas. Eles estão mais preocupados em fazer com que o Invincible, quando lance, não tome hit kill, pra não ser um flop na fanbase casual do jogo, que só se importa com um Invincible. Foda-se a DLC, tem um Invincible. Pô, maior nostalgia do BL2, a DLC show, nem jogou. Só por ter um Invincible considera a DLC boa. E esquecem completamente que o BL3 é um jogo diferente e que tem problema desde o lançamento. E que, apesar de ter consertado boa parte dos problemas, ainda existem inúmeros problemas. Existe uma skill tree paga pro Fleck horrível. É literalmente a pior do jogo. Ninguém usa aquela porcaria. Ninguém usa. Eles não bufaram. A árvore verde do Zane é o maior meme do jogo inteiro. Não bufa. Eles estão preocupados com que o Invincible dê um flop pra fanbase casual aceitar numa boa, pra ser uma boss fight, entre aspas, difícil. Que tu tá ligado que não é difícil, né? Porque eles não adaptaram o Invincible, como eu falei antes no vídeo, pro jogo. Mas eles adaptaram o jogo pro Invincible. Enfim. Continuando o hotfix. A gente teve um buff com relação a algumas habilidades da Amara, mas foram bem pouco, tá ligado? Então a gente tem o Phase Cast e o Phase Slam com maior dano, 5% a mais de dano, mais uma vez. Eles têm medo que os personagens dê hit kill lá. Então o Phase Cast tá com 5% a mais de dano. O Deliverance tá com mais 5% de bônus extra, de dano extra. O Reverberation e o Tandava estão com mais 10% de dano. O Phase Slam tá com 10%. O Downfall tá com mais 10%. E o Fracture tá em 35%. E, em geral, eles deram um buff relativamente fraco para algumas skills da Amara e action skills, o que é bacana, mas mais uma vez, eles estão com medo do Invincible tomar hit kill. E por fim aqui, com relação a skills de personagem, a gente teve um nerf não tão forte, mas ainda assim acredito que vai ter muito efeito no Short Fuse da Mouse. Short Fuse é a capstone da árvore azul. Eles diminuíram o bônus de dano de 75% para 50%. Não é muito, mas com toda a questão do nerf daquelas habilidades escaladas, conforme maior for o Mayhem level, talvez tenha algum impacto, só testando para ver. A gente teve nerf com relação aos Guardian Ranks também, com um deles apenas, o Groundbreaker. É um bagulho que tá bem OP, não julgo eles nesse quesito. Groundbreaker é a capstone vermelha dos Guardian Ranks,
que se tu der dano pra caramba, tu basicamente teu próximo ataque melee vai dar muito dano. Eles diminuíram o dano que o Groundbreaker dá. Antes era 25% do teu dano nos últimos 5, 6 segundos, agora é apenas 10%. Mas isso aí é só pra builds melee, te falar a real, e pra personagens que dão bastante dano e que usam, tiram proveito do Groundbreaker, como a Mario Fleck, não vai ter nenhum problema, eu acredito eu. 10%, de 25% para 10% é pouco, mas pelo menos tu vai ter um melee ainda que dê dano no Mayhem 10/11, tranquilo? Esses são os nerfs, guys. Mouse e Zane com certeza foram os que mais tiveram impacto nesse update. Mas, em contrapartida, a gente também teve buff de algumas armas. Eu vou estar falando aqui o buff de todas elas. A gente teve buff na Creeping Death. Eles aumentaram o dano de explosão no reload. Eles buffaram o dano de arma da Amazing Grace, que, se eu não me engano, é uma arma da Jacobs que pega de main quest. Eles buffaram a Mutant. Eles reduziram o recoil, a taxa de recoil, e aumentaram o dano de arma. A Pain's Power teve o aumento de arma aumentado. A Tri-Bolt finalmente foi buffada. Aumentaram o dano de arma também. A Satisfaction teve aumento no dano de arma. A Plumage teve aumento no dano de arma também. Só que a Plumage ela é mais meio que uma Rubies de DLC, eu não sei. Eu acredito que o forte da Plumage é fazer Rocket Jump, né? Não dá dano. A Freeman também teve aumento do dano de arma. E a Face Puncher, em contrapartida, teve redução no dano de arma. Então sim, a Face Puncher vai estar piorzinha, infelizmente. E esse foi o hotfix de hoje, guys. Um hotfix bem estranho, mas, tipo, é literalmente preparação pro Emovro semana que vem. Eu não concordo praticamente com nada desses nerfs. Sim, Zane precisava ser nerfado. Sim, Commitment precisava ser destruído. Só que eu acho que o que eles fizeram, eles pegaram uma skill meta, OP, overperforming, e transformaram em algo literalmente inútil. É literalmente inútil pro personagem duas stacks daquilo, tá ligado? Bem frustrante, mas não tem muito o que fazer. Eu acho que depois que der um tempinho aí que lançar o Emovorus, eu acredito que eles devam reverter barra dar um buff nisso aí, tá ligado? Eles só não querem que o jogo, a DLC flop, entre aspas, né? Porque é o último push deles pro jogo. É meio nítido isso. E pra fechar o vídeo, só avisar aqui que vai estar chegando duas máquinas dia 8 de abril no jogo. Finalmente alguma coisa boa pra falar nessa porra de hotfix, né? A gente vai ter duas máquinas novas chegando no dia 8. Elas são gratuitas, tá? Elas chegam com a DLC, mas a princípio qualquer pessoa vai poder usar. A gente vai ter então a Crazy Earl's Rehero, algo que é pedido desde o lançamento. Só levou 2 anos e meio pra eles colocarem no jogo, né? Então basicamente vai ser uma máquina em Sanctuary, que tu vai provavelmente usar Iridium, fica ali com o Crazy Earl, e tu vai poder dar Hero na tua arma. Tu não vai ter como voltar pro Hero prévio dela, então cuidado com isso. Mas enfim, finalmente tu vai poder dar Hero nos bônus Anointed, algo que é pedido desde o lançamento, e que muitas pessoas pararam de jogar o jogo porque isso nunca chegou. E eles deixam pra fazer quando? Agora que ninguém quase mais dá atenção pro game, né, mano? Gearbox sendo Gearbox, mas enfim, tá aí. Depois de fucking 2 anos, os caras colocaram a máquina de Hero no jogo. E a nossa segunda máquina é algo que as pessoas estão comparando ao mercante do Destiny. Eu não manjo, mas as pessoas, eu vejo que elas estão comparando com aquilo, que é o Black Market do Maurice. Então é uma máquina de mercado negro do Maurice, onde basicamente essa máquina, entre aspas, vai estar escondida em uma localização diferente a cada semana e vai ter loot lendário. Não é necessário nenhum tipo de DLC para acessar esses itens. Provavelmente o que eu acredito que seja é que vai fazer com que tu possa farmar esse Black Market para conseguir armas que não estão mais no jogo e que foram de eventos no passado, como a Fearmonger no evento de Halloween, a Within Invitation do Broken Hearts Day, ou até mesmo a OPQ System do evento dos cartéis. Pelo menos essa é a minha suposição, o meu chute, tá ligado? E no mais, é isso. O hotfix de hoje foi esse, um hotfix fraco, porém com alguns buffs de armas. Eu não sei se eu vou estar testando hoje em live. Eu devo dar uma passada pra ver como é que tá a situação do Zane. E com certeza trago um vídeo aí atualizando a build, né? Porque provavelmente agora as minhas duas builds de Zane foram semi-destruídas, né? Mas enfim, hoje de noite tem live, link na descrição. Provavelmente vamos estar jogando Outriders também. O jogo tá bem bacana. Vamos ver se o endgame dele presta, né? No mais, o vídeo de hoje era esse.
Eu espero que vocês tenham curtido e a gente se vê na próxima. Tranquilo? Fui!